Tô fora. Que é tão difícil acreditar que eu não cheirei rap e peguei mulher de malandro. Cara, tô doidão, Eu também. Ei, você! Vem cá um minuto. Eu estou aqui. Te peguei! Só quer brincar? Sim, vamos brincar. Muito divertido. Ei, tá fazendo o quê? Tio Ray conhece uma brincadeira. Ai, tira o dedo daí! Que eu me tocar! Vem cá, brincar com o Ray. Isso aqui, ó. Por quê? Porque eu não quero uma vida só quero namorar. Eu quero é que você pegue no Kamehameha. Então vai, levante a mão, vai, esqueça a Majin-Buu. Porque a onda que eu vou botar no seu Goku. Porque eu sou Super Saiyajin.